trazendo aqui dentro do plantão policial a participação do sargento Maximiano. Nossa guarnição recebeu denúncia anônima aí, cidadão alegando que no bairro Jardim, na rua Avenca, teve um cidadão que estaria guardando uma arma de fogo em sua residência. Inclusive, alega que ele expôs essa arma de fogo para alguns vizinhos, vez ou outra. E que essa arma teria sido utilizada no homicídio tentado ocorrido na praça do bairro Jardim, no mês de agosto. Que naquela ocasião, a arma não foi localizada. O autor foi preso, confessou o homicídio tentado, mas que a arma não foi localizada naquela ocasião. E nós chegamos então na residência desse cidadão hoje, esse apontado hoje, né, como sendo quem estaria guardando a arma. Ele estava na porta da residência, nós conversamos com ele e com o pai dele também. O pai dele autorizou que nós dessemos busca na casa. E mediante buscas, nós localizamos um revólver calibre 32 com três cartuchos deflagrados, né, no tambor da arma. E depois de ter localizado a arma de fogo, o abordado nos confessou que ele também suspeitava que aquela arma tinha sido utilizada no homicídio, né, que ele encontrou a arma nos fundos de sua residência, que coincidentemente é bem perto da casa do autor do homicídio ocorrido em agosto. Então, provavelmente, se ele já falando a verdade, o autor do homicídio naquela data passou, guardou a arma, ele achou e guardou, né? Agora, se ele tem envolvimento com o homicídio daquela data ou não, trabalho para a polícia científica agora. Agora, um detalhe interessante, se ele encontrou esta arma e a guardou, então ele pode ter cometido o crime também, cúmplice disso tudo ou não? Exato, isso aí agora vai entrar nas investigações, né? A gente constou toda essa história aí no REDS, que do primeiro homicídio, constei o número da ocorrência, né, e a alegação do abordado agora. Ele fala que apenas encontrou a arma. Essa parte de verificar agora se ele participou ou não, se ele deu fuga, se ele guardou a arma, né, se ele participou de alguma forma, vai ficar para as investigações da Polícia Civil. E a numeração dessa arma? Ela tem numeração, a arma é calibre 32, ela está com a coronha, dela foi trocada, uma coronha maior, né? Você vê que o pessoal mexeu na arma lá e estava em condições de uso. E este acusado aí, o sargento Maximiano, ele foi, já era conhecido da polícia, tem passagens, qual é o histórico dele? O Jota Cidadão não era conhecido da guarnição, ele aparentemente trabalhador, está de carteira assinada, não tem passagem pela polícia, parece que trabalha no trecho. E os familiares todos receberam bem a Polícia Militar. Você vê que a família é bem estruturada.